Oi, Rick. Como você faz o que é? É uma ginástica para o cérebro. A gente faz neuróbica, o hábito e tudo ajuda a gente a trabalhar nosso cérebro bem melhor. Só quando fazer ou criança também? Claro que não, até meu irmão que tem 7 anos faz o pé. Oi, eu. Oi, eu vou pedir para minha mãe para mim poder fazer também. Claro, nos encontramos lá. Te vejo lá. Tchau.